السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد. Respeito a todos os irmãos, queria em primeiro lugar louvar a Allah subhanahu wa ta'ala por esta oportunidade que nos concedeu e também agradecer a todos que de forma direta ou indireta estiveram envolvidos para que Allah pudesse nos conceder um local como este Masjid, onde realizamos os nossos salates. Sobre o historial da mesquita e aquilo que foi o envolvimento de várias pessoas, algumas delas já responderam ao chamamento de Allah e neste momento já não estão entre nós. O nosso presidente da direção desta mesquita, o Sr. Kamal, já falou muito sobre isso. E eu vou diretamente para a questão que o Baikalu levantou agora e para dizer que, do ponto de vista do Islã, ser grato por algo bom que foi feito faz parte de um princípio do Islã. E o Islã encoraja para isso. E segundo Abu Huraira radiallahu anhu, ele narra que ouviu o mensageiro de Allah sallallahu alaihi wasallam a dizer: La yashkuru Allah man la yashkuru nas. Não agradecerá a Allah quem não agradece as pessoas. E esta relação é óbvia. Porque as pessoas que fazem o bem para nós, na verdade, foram designadas por Allah. Foi Allah que lhes deu essa iniciativa. Allah usa qualquer uma das suas criaturas. Portanto, estas pessoas são simplesmente meios que Allah, sendo Ele poderoso, poderia usar qualquer outro meio, ou mesmo sem intervenção de qualquer meio, mas usou pessoas. Então, agradecer estes meios usados por Allah para nos trazerem o bem de Allah faz parte também do agradecimento a Allah. E a melhor forma de agradecer, de acordo com a orientação do Nabi sallallahu alaihi wasallam, é dizer Jazakallahu khairan. Nós muitas vezes banalizamos esta expressão Jazakallahu khairan. Jazakallahu khairan é um reconhecimento da nossa incapacidade de podermos retribuir na mesma proporcionalidade o bem, porque muitas vezes conta o gesto, não propriamente o objeto, mas conta o gesto. E isto nós não conseguimos medir. Então, logo, o que é que nós dissemos quando alguém diz Jazakallahu khairan? Está a dizer que, olha, eu não tenho capacidades para retribuir o bem que fizeste para mim. Então, rogo a Allah que seja Ele a recompensar-te. Porque só Allah que pode fazer isso. Então, a melhor forma é dizer Jazakallahu khairan. E depois, o Nabi sallallahu alaihi wasallam, no hadith de Abdullah ibn Umar, radiyallahu anhuma, ele diz: Man sana'a ilaykum ma'rufan fakafi'uh. Aquele que praticar algo de bom para vós, aquele que fizer algo de bom para vós, devem recompensem-no. Se puderem recompensá-lo, façam-no. Fa in lam tajidu ma tukafi'unahu. E se não encontrarem algo com que retribuir o bem que aquela pessoa fez, então façam um dua para ele, hatta tarau annakum qad kafa'tumuhu. Quer dizer, façam duas para a pessoa
até sentirem-se tranquilos de que com estes doãs pelo menos já conseguimos retribuir. Num outro hadith, o Nabi sallallahu alaihi wa sallam dizia: Man suni'a ilayhi ma'rufun faqala li fa'ilihi. Aquele, quer dizer, se alguém faz um bem para nós, não é? E a pessoa que recebe este bem diz: Jazakallahu khayran, que Allah te recompense do melhor, faqad balagha fi thana. Então, esta pessoa terá elogiado da melhor forma. Portanto, o elogio por algo de bom que foi feito faz parte do din. Num outro hadith, o Nabi sallallahu alaihi wa sallam diz: Man utiya ilayhi ma'rufun falyukafi' bihi. Quando a pessoa recebe algo de bom, alguém fez algo de bom para si, falyukafi'uhu, então deve retribuir. فَإِنْ لَمْ يَسْتَطُعْ, se não conseguir retribuir, فَلْيَذْكُرْهُ, deve mencionar este algo de bom que foi feito. Isto é, propagar isto. Fulano fez isto de bom. Então, o hadith diz: فَمَنْ ذَكَرَهُ فَقَدْ شَكَرَهُ. Então, aquele que mencionar algo de bom que foi feito, então terá manifestado a sua gratidão. وَمَنْ كَتَمَهُ فَقَدْ كَفَرَ, e aquele que ocultar algo de bom que foi feito, فَقَدْ كَفَرَهُ, terá sido ingrato. Portanto, ocultar o bem que nos é feito não é parte do Islã. Estimados irmãos, isto tudo leva-nos a acreditar que o Islã não se incomoda com este tipo de eventos. Homenagearmos alguém. É verdade que a pessoa, quando fez, as pessoas que estiveram envolvidas na materialização deste projeto, que é a mesquita que hoje temos, fizeram para agradar Allah, pelo menos é assim que nós pensamos. Mas hoje todos nós estamos a nos beneficiar do trabalho que eles fizeram. Então, homenagear estas pessoas de nenhuma forma está a contrariar qualquer princípio do Islã. Tanto para aqueles que já morreram, como para aqueles que ainda estão vivos. Isso faz parte do Islã. Há uma expressão que é, às vezes, usada, pode não ser comum entre nós, mas entre os árabes é comum, e é uma expressão que contraria estes hadiths que acabei de mencionar aqui. Quando alguém faz algo de bom, então a pessoa responde e diz: La shukra ala wajib. Quer dizer, não há agradecimento naquilo que é o nosso dever. Não, até aquilo que é o nosso dever. Quando alguém faz algo que é seu dever, também podemos agradecer. Allah subhanahu wa ta'ala agradece-nos quando nós praticamos o salat, sabendo que é obrigatório. Então, estimados irmãos, eu só queria terminar aqui a minha intervenção com uma passagem muito interessante de uma senhora chamada Safana Tubintu Hatim al-Ta'i. Safana Tubintu Hatim era filha do homem mais generoso entre os árabes. Era uma referência de generosidade entre os árabes. Chamava-se Hatim al-Ta'i. Este homem viveu antes do Nabi alayhi salatu wassalam, quer dizer, antes do Nabi receber a profecia. Então, ele era o homem mais generoso. Certa vez, o Nabi sallallahu alayhi wassalam, a tribo de Hatim al-Ta'i, como outras tribos, preparavam-se para atacar Medina. Mas o Nabi alayhi salatu wassalam surpreendeu-os e fez alguns cativos daquela tribo. E uma das pessoas que foi feita cativa era esta senhora, Safana Bintu Hatim al-Ta'i. Era filha de Hatim al-Ta'i. E depois o irmão dela fugiu, abraçou o cristianismo e fugiu. Tinha medo do Nabi alayhi salatu wassalam.
chamava-se Adi. Então, esta senhora era cativa. Então, certa vez o Nabi sallallahu alaihi wa sallam passou por ela e ela disse assim, disse o seguinte: Ya Rasulallah, o mensageiro de Allah, umnun alaiya manallahu alaika, conceda-me da sua generosidade, que Allah seja generoso para contigo, quer dizer, deixa-me livre, quero voltar para minha casa. Manallahu alaika, faqad halaka alwalid, meu pai morreu, waghaba alwafid, e as pessoas também que nos procuravam já deixaram de nos procurar. Wala tushammit bi ahya al-arab, não faça de mim uma vergonha para as tribos dos árabes. Fa inni bintu sayyid qawmi, eu sou a filha do chefe da minha tribo. Kana abi yafukku al-asir, o meu pai libertava o escravo. Wa yahmi al-da'if, protegia o fraco. Wa yaqri al-dayf, e honrava o hóspede. Wa yushbi'u al-ja'i', e alimentava o necessitado. Wa yufarriju 'ani al-makrub, e aliviava as dificuldades de quem estava aflito. Wa yut'imu at-ta'am, e dava de comer. Wa yufshi as-salam, e propagava a saudação. Wa lam yarudda taliba hajatin qat, e jamais devolveu alguém que lhe procurou a precisar de uma ajuda, ele nunca devolveu essa pessoa. Ana bintu Hatim al-Ta'i, eu sou a filha de Hatim al-Ta'i. O Nabi sallallahu alaihi wa sallam então respondeu a ela dizendo: Ya Jaria, ó rapariga, hadhihi sifatul mu'min, tudo isso que tu falaste do seu pai são qualidades de um crente. Apesar de que o pai não era muçulmano, são qualidades de um crente. Law kana abuki musliman latarahamna alayhi, se o teu pai fosse muçulmano, teríamos feito dua para ele. Se tivesse morrido como muçulmano, teríamos feito dua para ele. Thumma qala li ashabihi, depois o Nabi virou-se para os seus companheiros e disse: Khallu anha, deixem esta mulher voltar para sua casa. Khallu anha, fa inna abaha kana yuhibbu makarim al-akhlaq, o pai dela gostava das boas qualidades. Por causa disso, o Nabi libertou ela e libertou toda a sua tribo. Isto foi uma homenagem que o Nabi fez a um homem que nem sequer era muçulmano. Agora imagine a um muçulmano. O Nabi homenageou Hatim al-Ta'i, embora não fosse muçulmano, simplesmente porque ele defendia aquilo que o Islã defende também. Kana yuhibbu makarim al-akhlaq, gostava das boas qualidades, e o Nabi próprio dizia: Innama bu'ithtu li utammima makarim al-akhlaq, eu fui enviado tão somente para completar as boas maneiras. Então, com base nisto, os alimos chegam a uma conclusão de que homenagear, falando das boas coisas que as pessoas fazem, faz parte do Islã. Nós podemos fazer isso tanto para um muçulmano como para um não muçulmano. A única diferença é que, pronto, jazakallahu khairan, de acordo com a orientação de muitos alimos, isso dirige-se apenas a um muçulmano. Mas a um não muçulmano podemos dizer simplesmente ashkuruk, agradeço-te, sou grato. E como não, podemos até fazer dua para Allah guiar ela ao Islã, como dizia Imam Ibn Uthaymin, que essa forma até pode abrir o caminho do Islã para o coração dessa pessoa. Então, estimados irmãos, queria deixar aqui claro de que isto que nós estamos a fazer não está fora do contexto do Islã. Não é? Não se homenageia apenas quem já morreu, pode-se homenagear quem está vivo, apesar de que realmente na questão do elogio temos que ter cuidado exatamente para não obstruir a obra da pessoa que fez o bem para nós. E hoje esta mesquita tornou-se numa grande referência, isso todos nós sabemos, e porque
houve pessoas que trabalharam para este bem, e até hoje há pessoas que estão a trabalhar para este bem. Portanto, homenagear estas pessoas não significa pagarmos aquilo que eles fizeram. Quem paga, quem recompensa é Allah. Nós simplesmente estamos a reconhecer o bem que eles fizeram. Esta é a casa de Allah. Qualquer um de nós é chamado a contribuir para o bem da casa de Allah. Estimados irmãos, se nós nas nossas casas preocupamos-nos muito, queremos que a nossa casa seja a casa mais bonita, por que é que não vamos também ter o mesmo sentimento de querermos ver a casa de Allah a casa mais bonita? Então, isso faz parte do Islã. Portanto, queria só deixar estas palavras aqui como exortação, tanto para mim assim como para vós. Que Allah subhanahu wa ta'ala nos abençoe, que Allah subhanahu wa ta'ala nos recompense e nos perdoe também de qualquer falha. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.